A Siretran do município de Rolim de Moura realizou neste domingo um passeio ciclístico com o tema No Trânsito, o Sentido é a Vida. A largada foi na pista de kart para dar início à Semana Nacional de Trânsito. Quem esteve presente, além de participar do passeio, concorreu a vários brindes. Entre eles, teve bicicletas e capacetes. A Semana Nacional de Trânsito ela ocorre entre 18 e 25 de setembro de cada ano, né? Está previsto no Código de Trânsito Brasileiro. Mas esse ano nós vamos estender para 29 dias. Nós vamos começar agora no dia 1º e só vamos encerrar as ações pertinentes à Semana Nacional de Trânsito no dia 29 de setembro, né? E esse evento ele tem por intuito, né? Reduzir o número de vítimas de acidente de trânsito. Rolim de Moura é uma cidade, eu sempre falo, uma cidade muito violenta, né? Para a quantidade de população motorizada, né, em Rolim de Moura, nós temos um volume altíssimo de acidentes. Eu já disse, nós chegamos a 18 pessoas mortas por ano, vítimas de acidente de trânsito. Isso é inaceitável, né? Nós precisamos reduzir e nós precisamos da nossa parcela de colaboração. E neste evento, a gente agradece a imprensa, vocês, agradece a CONTRAN pelo apoio, a Polícia Militar, né, e todas as organizações, aí tem Cobras Bike, tem Mulheres de Lenço, entre outros, né, que estão colaborando, e tudo que a gente fizer e todas as pessoas que se engajar serão bem-vindas no combate à imprudência no trânsito. Na verdade, é essa, porque a maior parte dos acidentes que ocorre aqui na cidade de Rolim de Moura ocorre em vias boas, centrais da cidade e em pontos cruzamento sinalizado. Alguém desrespeita o sinal de pare, avança e bate, ou então alguém desrespeita a norma de circulação e conduta e acaba provocando um acidente. Eu estou com o presidente da Câmara de Vereadores, doutor Lauro, que vai falar um pouquinho. Doutor Lauro, veio fazer parte, já está todo equipado com a sua bicicleta, vai fazer parte do passeio juntamente com sua filha? Pois é, hoje a gente está aí para prestigiar o evento, é muito importante a questão de trânsito, né? Trânsito é saúde, e quero parabenizar o Detran de Rolim de Moura, a 10ª Siretran aqui de Rolim de Moura, pela iniciativa. Para nós é muito importante. E para engajar as famílias, né? Estou com a minha filha aqui, a Lauren, participando aqui também hoje. E vamos pedalar um pouquinho, né? Para ver, a gente está meio gordinho, né? Precisa ver se quebra um pouco dessa banha, né? Eu vi que o senhor andou perguntando o tamanho do trajeto, já estava meio preocupado aí, doutor? É, até porque, é claro, a gente tem que estar sempre preocupado, senão como é que sai e não consegue concluir, né? Mas é muito importante. É o momento das famílias se encontrarem, né? E é importante para o município. Diminuir esse alto índice de acidente, né? Uma conscientização da população, andar com cuidado, olhar as placas de sinalização, olhar, né, a velocidade permitida pela via, para que possamos ter um trânsito mais seguro. E hoje aqui esse evento é de suma importância para chamar a atenção dos munícipes, para que possam ser conscientes no trânsito. Esse chamado a esse passeio, né, é uma forma de estar fazendo com que as pessoas vejam o ciclista como parte, nós somos parte integrante do trânsito e é um carro a menos, né? A gente utiliza as bikes não só para o passeio, para as atividades físicas, como também para o trabalho, né? Então é muito importante.